Isso aí, gente, vocês vão precisar apenas somente de uma cebola. Vocês vão cortar essa cebola ao meio. Corta a cebola ao meio. E aí vocês vão perceber, quando cortar a cebola, que tem tipo uma aguinha. Tá vendo pelo brilho? Tem tipo uma aguinha em cima da cebola. E aí vocês vão cheirar essa porção. Não para aspirar a aguinha, galera. Não para aspirar esse líquido da cebola, não. Com o nariz, não, tá certo? É apenas para cheirar. Cheira, afasta. Cheira, afasta. E aí, a metade da cebola, ou toda a cebola, você pode fazer o seguinte. Você pode picar o restante da cebola. Depois que você cheirar uma metade dela, você vai picar e deixar no ambiente que você tiver, se recuperando aí da crise de espirros, porque a cebola, ela tem a propriedade antifúngica de atrair as bactérias e os fungos, e assim vai limpando o ambiente. Então você deixa esses pedacinhos de cebola perto de você, e a outra metade da cebola você pode cheirar esse líquido que sai da cebola. Losing myself, I'm losing myself tonight.